na região aqui do sítio Rampa de Gibão aqui, ó. Agora aqui é legal, né? Não só aqui, como em todas as regiões aqui do nosso Nordeste. Aqui pertence aqui a zona rural da cidade do Estrela de Alagoas. Sítio Rampa de Gibão. Eu vou com essa gravação até o povoado de Poeira, né? Até o povoado de Poeira. Antes o curral do gado era aqui, aqui na frente, né? Agora mudou. É só o olho aqui, ó. Sítio Rampa de Gibão. Aqui é só o olho aí, ó. Antes o curral do gado era aqui, ó. Tem um campo também, ó, de futebol. Eita, rapaz, aqui é só tranquilidade, olha. Oi, sítio bom pra morar, viu? E eu só o barulho do vento e o canto dos passarinhos. Ó, tá uma barragem aqui, ó. Bem legal.
Aqui já é poeira, viu? Aqui já é poeira. Ele está só dentro aqui, ó. O fato de poeira. Na rural da cidade do Estrela de Alagoas. Tem bastante residência aqui, viu? Muito mesmo aqui. Tem mercadinho também aqui, ó. Mercadinho. Tem escola, tem igreja. Aqui a praça. Bem legal, não? Opa, tudo bom? É ele mesmo, ué. Tamo junto e misturado. Nessa momento agora eu vou finalizando aqui, ó. Aqui no povoado de Poeira, que é a zona rural da cidade do Estrela de Alagoas. Agora aqui é show, viu? Muito legal mesmo aqui, ó. Bem organizado. Aqui é a praça, aqui do centro aqui, ó. Canal Tinga Teseu aqui no povoado de Poeira. E aqui eles estão asfaltando, pessoal, sendo um asfalto daqui até na cidade do Estrela, viu? Olha que visão aqui. Show, viu? É isso aí. Momento finalizando. Peço que vocês curtam, compartilhem, comentem. Deixa o like para fortalecer meu canal. Muito grato a todos vocês que assistem o canal do Tinga Teseu, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo.